Camilo! De noite, estamos no ar. Olha o que aconteceu, Rondonópolis, cidade aqui do Brasil, o pessoal que mora lá fez um churrasco para comemorar um aniversário muito especial, o segundo mês aniversário de um buraco na rua, olha. A prefeitura não arruma, aí o brasileiro vai protestar, faz o quê? Churrasco. Você acha que se você é o prefeito, você vai arrumar? Fala, não, o povo tá feliz. Estão até fazendo churrasco, não é? De todo modo, se você achava que só quem comemorava mêsversário era aquele casal brega que você segue no Instagram, olha aí, tem gente comemorando mêsversário de buraco. O primeiro mês também foi comemorado pela população com bolo e refrigerante. Os caras cantaram até parabéns pra você, olha. Olha, pessoal, eu pessoalmente torço para que a prefeitura nunca conserte esse buraco. Eu tô ansioso pela festa de 15 anos, vai ser de arromba. Agora, brasileiro tem que parar de fazer essas ironias, né, velho? O brasileiro tá com coisa ruim e se veste de palhaço. Se eu sou político, eu falo, tá bom, vocês são palhaço. Não é? Pode crer. Agora, em Rio Branco, no Acre, uma mulher encontrou um jacaré na cozinha e pensou que fosse um boneco, olha a foto. Ela achou que isso era um boneco, mas parece um boneco daqui mesmo, né? É. E era de verdade. Você sabe que em Itu chamam isso de lagartixa, mas lá foi boneco. A captura do jacaré foi transmitida pelo Instagram da moça. Porque, claro, aparece um jacaré na sua cozinha. O que você faz? Chama o bombeiro? Não, faz um stories. Põe de novo o jacaré. Olha isso, bicho. Que medo. Já encontrou jacaré na cozinha, Diguinho? Já. E fez o que com ele? Eu comi. Hoje de noite tá bom, hein? Hoje a lenda da pegadinha no rádio tá aqui. Moção no de noite! Hoje tem também estreia de quadro novo do grande Murilo Couto. Pense só você que o Murilo vai se envolver com motel e com cego. Onde isso vai parar? O Murilo é louco, hein? O Murilo é louco. O traje a rigor, vamos lá.